Já vamos começar o sabadão filmando é assim, ó. Tô em Porto Velho ainda, casa do cunhado. Aí, a viemos aqui no mercado aqui comprar uma gela, comprar uma carne. Nós fazer uma resenhazinha na casa dele. Ó o cansado lá, ó. Meu cunhado William. Já nós vamos estar filmando mais aí. As compras feitas. Partiu. Carne, cerveja e carvão. Começou o sabadão. Acabamos de chegar aqui na casa do meu cunhado aqui. Já tô com o malandrinho ligado ali, ó. E já vamos começar a resenhazinha aqui na casa dele, beleza? Acompanha o vídeo aí, vou estar só mostrando aí como é que vai ser o sabadão aqui. Já é parte da tarde, finalzinho de tarde. Vamos estar rochando aqui, vou estar filmando pra vocês aí um pouco do meu final de semana aí. Meu sabadão pra domingo, beleza? Acompanha aí o vídeo. Se inscreva no canal, deixa o like, deixa o comentário se tá gostando ou não. E vamos arrochar o vídeo, tá aí. Malandrinho ligado aí, tocando de leve uma acústicazinha. Vamos lá. Rack móvel aí, ó. Só. Hoje sim. Já vão estar ligando a churrasqueira, o carvãozinho ali. E tava tão lindo, ia dar certo. Se não tivesse pelo todo em amor. E olha que meu santo avisou. Vamos começar, é. Ó. Vamos. Uma carnazinha aqui. Já sai. Tá curtindo aqui. Fechadão aí, Evolução. Caramps. Uau, falando de Triton. 100%. 100% Triton. Mais uma força Evolução. Acessórios automotivos. O negócio que vai começar a ficar bom, hein, galera. Olha só. Eita. Ó. O negócio vai ferver, hein. O malandrinho tá ali. Olha o cunhado. Churrasqueiro. A menina estourou. Uma foto sem roupa, danada postou. A menina estourou. Estourou.